queridos filhos, hoje vocês celebram aqui o aniversário da minha fonte milagrosa, a fonte da graça. Sim, naquele mesmo dia 21 de fevereiro de 1999, quando abençoei e dei esta fonte para todas as nações, para toda a humanidade, dei o maior dom do meu coração imaculado para os meus filhos. Dei-lhes a fonte da graça para aliviar os seus sofrimentos, para consolá-los nas tribulações que agora vocês padecem, para curar os corpos das doenças e as almas do pecado, a pior doença nestes tempos tão maus e tão difíceis em que vocês vivem. Sim, dei-lhes a fonte da graça, principalmente para lavar e curar as almas de vocês do pecado, que como um câncer terrível, como uma epidemia terrível e mortal, agora assola toda a humanidade. As famílias terminaram de se perverterem e de extinguirem totalmente no seio delas a oração, a catequese, o amor a Deus. Os jovens perverteram-se e perderam-se completamente nos vícios, na prostituição, nas drogas, na violência, no pecado. Até mesmo as crianças já não têm mais a inocência que as crianças de antigamente tinham. Até nelas já se encontra instalada a malícia, o mal e o pecado. A igreja terminou de desfalecer e de definhar no câncer fatal da apostasia. Os homens só pensam nas coisas mundanas e terrenas. Em breve, tudo que vocês veem e conhecem deste mundo desaparecerá e não existirá mais no grande castigo. E vocês ainda continuam pensando em coisas mundanas e fazendo planos para o futuro. Ó, meus filhos, como é grande a cegueira de vocês, como é grande o mal que afeta e mata as almas desta pobre humanidade. Se vocês rezassem mais, vocês compreenderiam o que eu digo e o que os meus videntes, em obediência a mim, dizem a vocês para alertá-los e sacudi-los do sono mortal de apostasia, pecado e mundanismo no qual vocês vivem. Se vocês rezassem mais, vocês teriam a luz do Espírito Santo na alma para compreender e entender as minhas palavras, as minhas aparições e entender os meus videntes também. Porque não rezam, não entendem a minha aflição, nem a aflição dos meus videntes fiéis e obedientes que sofrem tudo e fazem de tudo para salvar as almas de vocês. E vocês só nos pagam com ingratidões. Se vocês rezassem mais, teriam a luz do Espírito Santo para enxergar em quanta treva vocês estão mergulhados. Sim, suas almas estão repletas de trevas e vocês não conseguem enxergar a verdade, não conseguem enxergar o que acontece com vocês e o quanto a alma de vocês já está dominada por esse câncer fatal do pecado que se alastra cada dia mais nas almas de vocês, nas suas famílias e na humanidade. Rezem mais, para que possam ter a visão limpa e enxergar com os olhos da alma quanto vocês estão deslizando, escorregando cada dia mais para o abismo da perdição e do inferno. E acordem, meus filhos, saiam dessa morte, pois agora é o tempo propício para a conversão. Lavem-se na fonte, bebam da fonte, para que vocês possam ter a vida eterna nas suas almas, para que possam ter a luz do Espírito Santo, para enxergar quanta miséria, pobreza,
pecado existe ao redor de vocês e em vocês mesmos, para que assim vocês possam iniciar uma verdadeira conversão, agora que só restam 20 minutos do dia de Deus para o dia temível da justiça do Senhor. Convertam-se, convertam-se e rezem muitos terços para agradecer ao Senhor e a mim o grande presente que lhes dei, que é a minha fonte milagrosa, que já salvou tantas vidas aqui e ainda muitas mais salvará até o fim do mundo, pois a minha misericórdia materna e o meu amor, tal como esta fonte, nunca, nunca se esgotará, nunca terá fim. A todos abençoo com amor e peço, rezem o rosário todos os dias e apressem a conversão de vocês, pois o Senhor já está verdadeiramente levantando-se de seu trono e em breve ele virá para dar a cada um segundo as suas obras. A todos abençoo com amor de Lourdes, de Pelevoisin e de Jacareí. Queridos irmãos meus, eu, Camila, venho novamente do céu para lhes dizer, apressem a conversão de vocês. Este é o tempo propício para a conversão. Enquanto vocês ainda têm a misericórdia de Deus, busquem-na, convertam-se verdadeiramente, deixem os seus vícios e pecados e levem uma vida santa, pois senão, no dia do castigo, vocês gemerão e chorarão lágrimas de sangue por não terem escutado a voz da Mãe de Deus nas aparições dela. Ó, o pecado agora termina de alastrar-se na terra inteira e corromper tantas e tantas almas. As crianças, os jovens, as famílias, até os religiosos consagrados, muitos deles caíram em pecado mortal e deixaram-se corromper por ele. O fogo que cairá do céu, como a Nossa Rainha Santíssima disse em Akita, Japão, será terrível. Convertam-se sem demora, pois somente uma conversão profunda e verdadeira pode aplacar a cólera do Altíssimo, que não suporta mais tantas abominações e tantos crimes que se cometem todos os dias. Rezem o rosário todos os dias. Deem os rosários meditados que o nosso amadíssimo Marcos faz e fez para vocês, para todos que ainda não os têm. Eles serão como o sangue do Cordeiro na porta e brilharão nos dias do castigo como estrelas luminosas, e então os demônios fugirão das casas que os possuírem, que os rezarem, e assim os fiéis serão salvos. A todos eu abençoo com amor agora.